sim. Aqui. Caralho. Ai. Derrubei com a shotgun, com a RPG. Aqui, aqui, aqui. Ah, matei na coronhada. Double kill. Tem mais? Boa, não. Boa. Opa, tem mais um. Tem mais um? Não, não. Acho que foi o que eu tirei. Matou a equipe, derrubou a equipe, derrubou a equipe.